Sabia que essa jaqueta ia ficar linda em você. E super combinou com a saia. E nossa, essa sandália, né? Tá perfeita. Aí eu falei pra ele que a minha mãe tava muito doente, que até meu pai tava lá, porque ele tava insistindo em ir pra lá. E eu consegui sair. Amiga, como assim? Ele não desconfiou de nada. Nada. Ai, amiga, você tem muito o que aprender comigo ainda. Ah, para, né, Samara? Quando você tava nascendo, eu já dava aula, querida. Ai. Miga, seu pai vai te matar. 92 mil? É pra isso que o Camilo trabalha, pra bancar a filhinha dele aqui. Camila, você é louca. Caraca, 92 mil? Eu só não queria te falar nada, não, mas a tua filha ainda vai te ferrar um dia, viu? Ah, é? Uhum. Esse não me torra a paciência, Joana. E quer saber? Cuida da tua vida. Tá muito estressadinho você, viu? Bom dia pra você também. Ai, ai. Pega as coisas do meu carro e coloca no meu quarto. Oi, Thiago. Até que enfim, né? Caramba, Camila, nem pra atender esse celular. Nossa, como você tá chata. Eu tava fazendo trabalho com as meninas. E hoje? Vamos sair, né? Não vai rolar. Eu preciso terminar esse trabalho. Pode ser amanhã cedo? Tá bom, um beijo. Tá bom, tchau. Meu namoradinho querido me liberou pra sair com vocês. Ah, para, né, Camila? Tá cada vez mais fácil enganar esse trouxa. Que cara é essa, Camilo? O que você aprontou dessa vez? Aprontei o quê, Cecília? Eu conheço essa cara. Eu já vi esse filme antes. É mais forte do que eu, você sabe. Você definitivamente não resiste a um rabo de saia, né? Falando em rabo de saia, a sua nova estagiária está aí fora e eu vou chamá-la para você conhecer. Por favor. Maria? Doutor Camilo, essa é a Maria, sua nova estagiária. Ela foi aprovada depois de um rigoroso olhar. Seja muito bem-vinda, Maria. Saiba que você pode ser muito feliz aqui. Só depende de você. Eu já estou muito feliz, Dr. Camilo. Sou grata a Deus pela oportunidade. Deus? Não, não.
Você não vai precisar dele aqui. Então, já que vocês já se conhecem, Dr. Camilo, se o senhor me permite, eu vou levar a Maria para conhecer suas novas atribuições. Claro, fiquem à vontade. Tenha um excelente dia. Para você também, Maria. E mais uma vez, seja muito bem-vinda. Vamos, Maria. Nossa, que recepção! Vem, hoje os boys estão só a nata. Para, né, Samara? Porque eu sou comprometida. Por que vocês estão rindo? Helena, cadê a sua filha, hein? Um dos empregados me disse que ela não dormiu em casa essa noite. Eu acho melhor você colocar um freio nessa menina, senão ela vai aprontar alguma por aí e depois ainda vai sobrar pra mim. Eu não sei por que você tá preocupado, Camilo. Ela deve estar com as amigas dela. Sei. Oi,
Oi, Thiago. Tô quase chegando na sua casa. Não, eu tô na casa das meninas. A gente ficou até mais tarde, eu prefiro ficar aqui. A gente pode se ver à tarde? Às 15 horas, tá bom? Tá bom, às 15 então. Tchau. Onde é que você tava, hein, mocinha? Ah, me poupe. Ei, onde é que você pensa que vai? Ô, Camila! Camila, volta aqui! Camila, eu não sou seu amiguinho! Você me respeita, Camila! Camila, volta aqui! Bom dia, seu Camilo. Camilo? Filha, abre a porta. Mamãe quer falar com você. Camila, abre a porta, senão eu vou mandar alguém arrombar e você vai se ver comigo. Que desespero é esse, dona Helena? Eu, hein? Eu tava tomando banho. Onde você passou a noite, Camila? Na casa da Samara. Você tá mentindo, né, minha filha? Por que que eu mentiria pra você, mãe? Ai, Camila. Ah, entendi. É o Camilo, né? Avisa pro Camilo que tá tudo bem! Não, minha filha, não é bem assim. Eu não queria que você entendesse. Eu já entendi. Minha filha, por favor, não é pelo seu pai, não é por ninguém, mas você precisa se cuidar. Se cuida, Camila. Mãe, relaxa que eu sei me cuidar. Seus novos amigos já estão na sala de reunião te esperando. Bom dia pra você também, meu amor. Bom dia, querido. Eu já tô rindo. Vai. Bom dia. Bom dia! Bom tudo dia. Bem? Prazer em revê-lo. É tudo meu. Tudo bem? Prazer em revê-los. Então, parece que chegamos num ponto de equilíbrio. Eu tenho certeza que essa parceria vai ser muito boa para as minhas empresas e também para a Next. Olha, Camilo, ficamos bem satisfeitos com o que vimos. Seu trabalho é confiável, suas empresas são sólidas, mas o que traz o diferencial é que você é um homem de família e isso nos dá credibilidade para assinarmos esse contrato. Eu agradeço as considerações, é muita generosidade do senhor. Eu sempre lembro de uma frase que meu pai falava: coloque suas energias naquilo que o dinheiro não pode comprar. E é isso que eu faço. Afinal, o que é um homem sem a sua família, não é mesmo? Sabe as palavras. Obrigado, Cecília. Enfim, assinado. Prazer. Oi, meu anjo. O que aconteceu? O Camilo, como sempre, me enchendo o saco, né? Poxa, Camila, de novo. Ó, você devia dar uma chance pro seu pai. Seu pai é gente boa. A gente vai ficar falando sobre ele. É isso mesmo. Ixi, hoje você tá que tá, hein? É, Cecília, por gentileza, pede pra Maria vir à minha sala? Claro, doutor. Aliás, eu não posso deixar de parabenizar pelo seu novo contrato e dizer que eu estou muito orgulhosa de você. Mas aquela frase definitivamente não é seu pai. Faz parte do meu show, meu amor. Eu te conheço, Camilo. Maria já está indo. Tá ok, obrigado. Entre. Pode sentar, Maria.
Então, me fale um pouco sobre você. Bem, eu tô terminando minha faculdade de economia. Eu moro com os meus pais. Ah, você ainda mora com seus pais? Sim, mas eu ajudo com as despesas e nunca... Sei, mas me diga, o que foi que fez você querer vir trabalhar aqui conosco? Eu acompanho a carreira do senhor há um tempo. Já vi várias entrevistas também. Eu pesquisei suas empresas e fiquei muito admirada com tudo que eu vi. Eu confesso que eu tô encantada com a sua postura, com a sua seriedade, o seu profissionalismo. Você é uma graça, Maria, e muito linda também. Eu vi também uma entrevista do senhor com a sua esposa. Parabéns, Dr. Camilo, por cuidar e tratar tão bem da sua esposa e da sua filha. O senhor é um exemplo de marido e de pai. É, eu tento. Eu confesso que eu tento. Bom, Maria, muito obrigado pela sua atenção e eu vou ter uma reunião daqui a pouco. Então, depois a gente conversa mais. Ah, eu que agradeço. Muito obrigada e que Deus te abençoe. Guarde a sua bênção pra você. Eu já sou abençoado. Licença. E eu quero essas bandejas de doce intactas, cheias, fartas. Já pedi pra trazer mais. Tá. E a planta? Peça pra trocar a planta também, porque ela tá horrível, detonada com aqueles fiapos. Supervisiona os outros doces também e vê como é que está. Peça pra trocar logo a bandeja toda, tá? Aqui vai estar. Tá? Com gentileza. Nada. Bom dia. Uau! Que maravilhoso! Olha, vocês estão de parabéns. Nossa, finalmente um elogio, né, Camilo? Hoje é seu dia, você merece um mundo. Ah, obrigada. Né? Olá, vocês podem começar a tocar, tá ok? Tá lindo, tudo certo, olha, tá lindo. Olha ali. Poxa vida. Olá, vocês, seja bem-vinda. Olha, quanto tempo. Quanto tempo. Obrigada. Você tá ótimo, sacando, com certeza. Seja bem-vindo, querido. Como sempre. Tudo bem. Linda. Olá, meninas. Olá, tudo, olá, bem? Tudo bem? E aí, estão sendo bem cuidados? Sim. Amanda, eu vou ali já volto. Sim. Nossa, Amanda, mas você tá linda. Você que tá, meu amor. Quanto tempo. Sim. Então, eu tenho uma coisa pra te mostrar, só que tá lá dentro. Sabe que eu sou super curiosa, ah, né? Ah, eu sei. Então faz o seguinte, espera lá no banheiro que eu já vou. Tá, tô indo. Feliz aniversário para a melhor mãe do mundo. Obrigada. Parabéns, mamãe. Muito obrigada. E eu, não sou o melhor papai do mundo? Oh, gracinha. Ô, Helena, em que escola essa menina foi educada, hein? Não, gente, olha, todo mundo sabe que vocês são os melhores pais do mundo. A Camila tem sorte de ter vocês. E ela é muito educada, é uma gracinha. Olha, Camila é um pai maravilhoso. Vocês são um grande presente para nós, amigos incríveis. Ah. Bom, eu sugiro então um brinde à Helena, que essa data se repita por muitos e muitos anos. A Helena! A Helena!
Meninas, o cabelo de vocês está um arraso. Porque o meu, o Pierre errou. Eu vou ter que dar um jeito ali, tá? Beijo. Vamos tirar uma foto primeiro, né? Bora lá, bora lá, bora lá. Aí, vocês estão gata pra caralho, velho. Não, tem que passar seu número primeiro, né? Aê, finalmente. Agora é sim, hein? Tá bem? Eu vou ali pegar uma bebida. Beleza. Porque é muito ignorante, né? Não. João, vem cá. Você viu o Camilo? Não, senhora. Procura ele lá pra mim, por favor. Ah, ok. Tá no jardim. Já deu uma olhada por lá? Já, não encontrei. Vem cá, vamos procurar... Ah, desculpa, meninas. Que cena mais desagradável. Sabe, Helena, eu acho que o risoto não me caiu bem. O risoto tava maravilhoso, Camilo. Vamos lá pra fora. Vem, vamos lá pra fora. Amiga, a sua mãe vai ficar super chateada com você. Vai nada, tá cheio de puxa-saco lá hoje. Aproveita, liga pra Samara e avisa que estamos chegando.
minuto de atenção de todos vocês, por favor. Primeiramente, eu queria agradecer a presença de todos. Afinal, hoje é um dia muito especial. É o aniversário da minha querida esposa Helena, o amor da minha vida. E peço a vocês simplesmente um aplauso para ela. Não, mas eu acredito que logo, logo isso vai passar. É, eu acho que eu concordo. Desculpa. É, alô? Cecília? Mas nem no dia do aniversário da minha esposa você me deixa em paz? Pessoal, desculpa, é negócio de trabalho, eu tenho que atender, tá? Só um minuto. Você tá doida, mulher? Eu já falei pra você não me ligar. Calma, cara. Olha só, te mandei mensagem 1 milhão de vezes, tá? Você não respondeu porque você não quis, eu fui obrigada a te ligar. Ué, se eu não respondi é porque eu não podia. Olha só, tô achando que você tá muito estressado, tá? E eu tô pensando numa coisa. Eu acho que se você quiser, eu posso fazer uma massagem. É, uma massagem pra você dar uma relaxada. Aquela massagem que você sabe que só é gente. É verdade. Então vamos fazer o seguinte. É, depois eu saio daqui. Eu te ligo, a gente se encontra, tá bom? Então me liga mesmo. Me liga porque você sabe que eu vou estar... Beijo. Mais. Como assim, gatona? Você acha que eu ia perder a sua massagem? Massagem, você é muito cachorro, né? Eu sou mulher. Lá no aniversário dela, tá cheio de puxa-saco lá, entendeu? Aniversário dela hoje, você ela tá aqui. Ela tá lá ocupada, cheia de puxa-saco, e eu já fiz a minha parte, entendeu? E quer saber? Ela não vai nem sentir falta de mim, eu deixei um monte de presente pra ela, dei até umas joias. Você não presta. Ela deve estar feliz. Você é muito cachorro, cara. Não, peraí, eu sou cachorro, né? Agora, você acha que eu me esqueci de você? Seria pra mim. Claro, meu amor. Serve? É. Vamos ver se serve no seu dedinho. Ah, Luiz. Alguém já te falou que você é o cara mais incrível do mundo? Sim. Pera, que eu acho melhor a gente ir embora. Sabe por quê? Porque hoje a noite vai ser nossa. Bora. We'll be right back.
bora ali conversar, trocar ideia. O que você acha? Bora, pô, bora lá, bora lá. Deixa aí. Ju, e aí? Oi, tudo bem? Tudo bom? Oi, oi, tudo bom? Aqui, dá uma força. Deixa eu trocar uma ideia com ela aqui. É rapidão. Tá bom. Valeu, valeu. Valeu, Ju. É nóis. E aí, tá curtindo a festa? Muito! Ah, agora só me diz um negócio. Como que você consegue ser tão maravilhosa assim, hein? Porra! O mesmo papo de sempre. Por que será? Mas você tem que passar gatinha. Ju, e aí? Tranquilo? Fala, Filipão. Pô, já tá na conta. Ah, aí sim. Tá em casa, mano. Tamo junto. É nóis. Alô. Ai, não tô entendendo nada. Tô meio lerda hoje. Ah, que nada. Você tá boa demais. Tá divertida pra caralho. Porra. Aqui, ó. Na real, eu acho que a gente tem que levar a vida assim, ó. Tipo, livre, leve e solto, saca? Porque a vida é leve, ela tem que ser leve. A gente que complica tudo. Dudu, você já tá me traindo. Suzaninha. E aí, você tem papel? Pô, velho, calma aí que tu vai me complicar sim. Vai, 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 é nóis. Tamo Obrigada, junto. Obrigada. Valeu. Se fala. Beijo. Você conhece todo mundo mesmo, né? É? Eu te falei, eu sou a alegria da festa, pô. Vamos lá, um brinde à alegria da festa. Ai, que bom que Oh, delícia. Calma, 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 calma. Oi. Eu preparei comida pra gente. Ah, é? Também tem um vinho. Um vinhozinho? Uhum. Eu já vi que hoje à noite vai ser especial, hein? Oi, Namor. É... Não, não, eu tô aqui jogando com os amigos. E não me espere, tá? Pode descansar. Tá. Beijo pra você também. Já volto. Ah, sei lá. Pô, acho que a festa tá acabando já. O que você acha da gente, sei lá, estender a conversa e tal? Bora tomar um vinhozinho, o que você acha? Sei não. Tá bom, que você não gosta de um vinho? Amiga, só tem a gente aqui, vamos? Amiga, fica mais um pouquinho. Camila, a festa acabou. Ah, Samara, eu vou ficar. Tá, a gente dá um jeito de... Tchau, tchau, hein? E aí, bora? Bora. Só preciso retocar minha maquiagem. Beleza. Eu te espero ali na frente, tá? Tá. Oh, calma aí, velho. Acho que é melhor a gente trocar, hein? Você já tá bem alta já. Bora trocar? Deixa eu dirigir, velho. É melhor. Tá. Então encosta ali, ó.
Opa! Porra! Foda, hein? Bora? Bora. Você é super de bem com a vida, né? Você acha? Aham. Uhum. Você acredita que geral me fala isso, velho? Mas assim, ó, uma coisa que eu aprendi na vida é que ela é muito, muito simples. A vida é muito simples, velho. E ela pode ser muito curta também, saca? Eu só tento aproveitar da melhor forma possível, assim, saca? Ó, por exemplo, eu curto muito viajar. Tipo, viajar é bom pra caralho, velho. Só que assim, comigo, é mochila nas costas e bora. Tipo, sem luxo nenhum, sem frescura, aventura total, velho. E na real, vou te falar um negócio. As melhores viagens que eu fiz foi desse jeito, velho. Foda, foda pra caralho. Sério? Uhum. Então me conta aí da última. Minha última viagem? Aham. Uhum. Porra, velho, sei lá, foi pro Chile. Puta que pariu, meu irmão, que viagem louca. Foi loucura total aquela viagem. Eu passei uns apuros foda lá, tipo, pesado. Só que assim, conheci lugares incríveis lá, velho, um mais bonito que o outro. Se eu pudesse, eu voltava lá, tipo, amanhã, velho. Só que, enfim, né, não vai rolar. Então que tal me levar na próxima? Ah, tá. Cara, até parece. O quê? É sério? Ai, tu é uma patricinha, velho. Eu duvido se tu ia curtir fazer uma viagem dessa. Eu duvido! Quem você pensa que eu sou? Eu acho que tu é gata pra caralho. É isso. Só que assim, olha esse carro, porra. Tu é filhinha de papai, velho. Filhinha de papai pra caramba. Eu curto, tá ligado? Curto pra caramba, mas assim... Né? Até parece, eu duvido, velho. Vai, bora. Será? Bora. Ah, quem sabe, né? Caralho. Puta que pariu. Não tô acreditando nisso não, meu irmão. Porra, eu não posso ser preso nessa porra não, meu irmão. Tá de boa. A mão na cabeça. Vem pra trás do veículo. Tava fugindo por quê, hein? De quem é o carro? De quem é o carro? O carro é dela, senhor. E por que você estava dirigindo? Eu conheci ela na festa agora, ela me ofereceu carona, só que ela tá bêbada. Vai lá, Zé Três, olha o carro. E tava fugindo por quê? Nossa. Essa mochila aqui é sua? Não, senhor. É sua ou não é sua? Não, está no carro dela, acho que é senhora, dela. Senhora, essa mochila aqui é sua? Não.
Você agora reconhece o que tem não aqui? Não é de ninguém, não. Não. 01. Tá cheio aqui, viu? Por isso que fugiram, né? Senhor. Essa droga é sua? Não, senhor. Senhora, é sua? Não sei o que você tá falando, não. Sabe não? Agora ninguém sabe de quem é a droga, né? De quem são essas drogas aqui? Alô? O que é que foi, Helena?